por amor nós é capaz de tudo. Que tem nada que te parou. Isso me deixa com o coração legal. Gente. Flama bota amado, que se usa palavras bonitas, que quando mostra uma bota amado. Amado é na tudo e qualquer momento, é na alegria e sofrimento, e pode contar sempre com o bom porquê. Food.